Senhoras e senhores, muito bom dia. Quem quer competitividade tem de buscar as parcerias certas. Alianças que tragam vantagens reais, uniões que resultem em mais visibilidade, mais produtividade, mais resultados de negócio. E quem procura tudo isso, encontra no CEPROGRESS. Ser nosso associado é unir-se a uma plataforma de negócios e representatividade única. É contar diariamente com suporte especializado nas áreas de legislação, representação política, defesa de interesses econômicos e trabalhistas, ensino, empreendedorismo, inovação, startups. É trazer para dentro da empresa o engajamento de uma equipe que representa o setor de TI do Rio Grande do Sul em âmbito nacional e internacional. Isso sem falar nos convênios oferecidos que dão aos associados do CEPROGRESS inúmeros benefícios e descontos na contratação de produtos e serviços de áreas diversas. Ser associado ao CEPROGRESS também é estar sempre na vitrine, por meio de uma plataforma que coloca fornecedores e compradores em contato e facilita o fechamento de vendas. É obter retornos de dúvidas sobre a convenção coletiva de trabalho em até 4 dias úteis e declarações de vínculo e exclusividade em até 48 horas. No ecossistema do CEPROGRESS, representatividade não é um substantivo, é um impulso para a competitividade. Venha para este ambiente de sucesso. CEPROGRESS, uma plataforma de negócios e representatividade única. Curta o CEPROGRESS nas redes sociais e utilize a hashtag MesasTI nos posts do evento. É com grande alegria que recebemos a todos nesta edição do MesasTI. O nosso evento tem por objetivo promover a união de todos os agentes do setor de economia digital, proporcionar palestras e debates sobre assuntos atuais e criar espaço para o desenvolvimento de networking. Em nome do presidente do CEPROGRESS, Diogo Rossato, nós agradecemos a presença dos presidentes e vice-presidentes das seguintes entidades: OAB Nacional, Cláudio Lamáquia; OAB Rio Grande do Sul, Luiz Eduardo Amaro Pelizer; IARGS, Leonardo Lamáquia; Contic Fenainfo, Edgar Serrano; Sindilojas Porto Alegre, Paulo Cruzi; ADVB RS, Rafael Biderman Mariante; Sucesso RS, Eugênio Romanini; Procergs, Antônio Ramos Gomes; a CPA, Newton Waster Mota; Canoas Tech, Marcelo de Souza. Também dos ex-presidentes do CEPROGRESS, Edgar Serrano, Gisele Oliveira, Mário Sebem e Renato Turque Faria. Agradecemos igualmente a presença dos diretores do CEPROGRESS, demais representantes de entidades, imprensa, senhoras e senhores convidados. Queremos agradecer ainda às empresas patrocinadoras que apostaram em nosso evento: patrocinador Gold, DBC Company e Two Cloud; patrocínio Silver, Dinamize e RCA Digital; patrocínio Bronze, Dinâmica Consultoria, Gruppen, Inteligência de Negócios, Positivo e TEDEC; e o apoio da ADVB Rio Grande do Sul e Postmetria. Agradecemos imensamente o apoio da ACK Marketing Digital, empresa parceira do CEPROGRESS, apoiando em todas as edições do evento no decorrer de 2018. Lembramos que a revista Mercado TI será disponibilizada no formato digital através do site do CEPROGRESS, mailing e redes sociais. Informamos também que o estacionamento será por adesão. Nossos agradecimentos desde já ao Dr. Cláudio Lamáquia, nosso palestrante, que no encontro de hoje abordará o tema A OAB, seu papel com a democracia e a importância do setor de TI para o Brasil. Nas mesas encontram-se as fichas para perguntas que deverão ser entregues para a nossa equipe. Ao formularem as perguntas, lembrem de colocar o seu nome, identificação e e-mail também.
Informamos que ao final da palestra nós abriremos espaço para as perguntas do público, que poderá ser feita por escrito e também por microfone. Convidamos neste momento para a sua saudação na abertura do nosso evento o presidente do CEPROGS, Diogo Rossato. Pessoal, muito bom dia, prazer estar aqui, ver a casa cheia mais uma vez. Espero que tenhamos um ótimo evento, e sim, teremos um ótimo evento, e é o momento da gente fazer algumas reflexões, eu proponho isso agora, em cima, bem alinhado com a pauta que nós vamos conversar hoje, sobre a questão da importância da tecnologia, né? Então, qual a importância da tecnologia para um país, para uma sociedade, para o mundo, né? Então, qual o impacto que a tecnologia tem para todos nós? E se a gente somar a tecnologia à questão da informação, então qual o impacto que isso chega? Qual o tamanho da importância disso, juntando informação com tecnologia? Tecnologia mais informação, a gente consegue chegar no conhecimento, formar opiniões. E definitivamente é um dos maiores bens que uma sociedade, que um povo pode ter. Uma sociedade com livre acesso à informação e ao conhecimento, que faz com que as pessoas podem se comunicar e interagir de forma adequada. Seja capaz de organizar e refletir as nossas opiniões, os nossos propósitos, que tenha os meios da gente fazer as nossas escolhas e da gente propagar as informações mais relevantes. E que tenha acesso, obviamente, produtos e serviços com mais sustentabilidade, com mais qualidade, gerando mais benefício e mais bem-estar para as pessoas. A revolução digital, a revolução conectada, ela toca todos os aspectos da existência do ser humano. A gente está falando aqui de segurança, a gente está falando de saúde, educação, empregabilidade, entre outros, além de propagar a informação, como eu disse anteriormente. Mas essa informação que é tão importante para a gente, ela, e que nos ajuda a construir o nosso conhecimento, as nossas opiniões, muitas pessoas acabam utilizando desse poderio, esse poder da tecnologia, para fazer uma disseminação de informações, e aí a gente chega na tão falada fake news, que a gente tem convivido isso com tanta frequência nos últimos dias. Infelizmente, a fake news vem ocorrendo de forma frequente em nosso cotidiano. Em tempos de eleições, então, são incontáveis o número de posts, de imagens que a gente recebe através dos nossos grupos de WhatsApp, através das timelines das nossas redes sociais. E vocês podem ter certeza, e acho que é de conhecimento de vocês, que esse tema ele é um tema de preocupação mundial, não é só uma preocupação nossa aqui. Há pesquisas que dizem que o fake news ele tem 70% a mais de chance de se propagar do que uma notícia verdadeira. No início desse ano, quando o CEPROGS participou do SXSW nos Estados Unidos, o fake news foi um dos grandes assuntos em debate naquela oportunidade. Citaram, inclusive, a criação de uma ciência para tratar deste assunto, para combater o fake news. E um desses debates que eu participei, havia uma discussão de alguns americanos, e num dos slides dizia exatamente assim: cada postagem verdadeira raramente atinge 1.000 pessoas, enquanto as postagens falsas, as mais populares, aquelas que têm entre 1% a mais de replicação, essas atingem entre 1.000 e 100 mil pessoas. De acordo com este mesmo estudo americano apresentado, foi dito que quando a notícia é falsa, ela é ligada à política, ela tem um alastramento 3 vezes maior do que esse número que eu citei agora para vocês. E uma explicação para tudo isso, claro que nós escutamos isso de estudiosos americanos, uma explicação para isso é que, assim como os americanos, nós também vivemos um momento de grande polarização política, e os conteúdos acabam sendo filtrados em virtude disso, deste sentimento. Uma das fake news mais faladas e que trouxe essa repercussão grande com relação a este assunto, no momento das eleições americanas, foi dito exatamente esta frase. Não sei se vocês se lembram. Papa Francisco choca o mundo
e apoia Donald Trump para presidente. Essa notícia aconteceu então nas eleições americanas de 2016, ela teve 1 milhão de pessoas engajadas nessa notícia, e ela, naturalmente essa notícia era uma notícia falsa. Infelizmente, essas informações falsas, elas têm uma repercussão não só na esfera política, ela tem uma repercussão na esfera de saúde, educação e até mesmo no mercado de capitais. O assunto é super interessante, o assunto é pertinente, ele é envolvente. Poderia ficar uma hora, talvez horas aqui conversando com vocês sobre isso e vocês também expondo a opinião de vocês, mas a gente tem um convidado super especial aí que vai trazer alguns assuntos pertinentes, tão pertinentes quanto esse, para a gente discutir durante o almoço de hoje. Possivelmente no domingo, agora, nós teremos uma noção do impacto que das fake news que a gente recebeu durante esse período podem ter ocasionados nas nossas eleições. Domingo agora, ou quem sabe no segundo turno, né? Eu espero realmente que a gente tenha consciência, e falando em política, e esse é um dos motivos pelos quais a gente convidou o Dr. Cláudio Lamacchia para estar aqui com a gente, para a gente trazer um viés um pouco mais político. Ele tem uma vivência em Brasília e pode contribuir certamente com nas nossas vidas, experiências. E eu torço, efetivamente, eu, e tenho certeza que todos vocês, nós somos uma minoria, infelizmente, mas eu torço que todos nós estejamos iluminados no domingo e possamos, de forma consciente, eleger os nossos representantes fundamentais para esse processo de transformação que, como a gente diz bastante aqui, não é uma transformação apenas digital e ela passa também fortemente pela política. Desejo um bom evento a todos, aproveitem, muito obrigado. E agora nós convidamos para a sua apresentação o nosso palestrante, Dr. Cláudio Lamacchia. Cláudio Lamacchia foi conselheiro da Ordem dos Advogados do Brasil na gestão 1995-1997, presidente da seccional gaúcha da OAB por duas gestões, 2007-2009, 2010-2012. E atual presidente nacional da OAB e presidente da UALP, a União dos Advogados de Língua Portuguesa. É advogado militante, especialista em direito empresarial, sócio da Lamacchia Advogados Associados. Com a palavra, então, para a sua apresentação, o Dr. Cláudio Lamacchia. Bom, primeiro, quero cumprimentá-los a todos, agradecendo o convite que me foi feito pelo CEPROLGS para estar aqui hoje, dizer ao presidente Diogo Rossato que é realmente, Diogo, um prazer muito grande estar aqui no CEPROLGS, no mês das TI. E tem uma razão que me faz mais feliz ainda no dia de hoje, que é o fato de que o meu escritório, a Lamacchia Advogados, conhece o CEPROLGS, advoga para o CEPROLGS há 15 anos. Portanto, eu vejo a evolução desta magnífica instituição ao longo deste período todo. Portanto, o CEPROLGS está de parabéns por tudo que tem feito, por toda esta evolução que nós vemos a partir de gestões absolutamente vencedoras, gestões responsáveis. E quando digo isso, presidente Diogo Rossato, quero, na tua pessoa, estender um cumprimento a toda a diretoria, a todos aqueles que fazem o CEPROLGS cada vez maior. Mas tenho que lembrar que isto é uma verdadeira obra coletiva. Então, portanto, temos que citar os sempre presidentes do CEPROLGS, o Renato Turque Faria, o Mário Sebem, a Gisele Oliveira e o nosso querido presidente Edgar Serrano, que hoje ainda é presidente da Contic e da Fenainfo. Em nome deles, também, o meu agradecimento por este momento que estou aqui hoje a viver com vocês todos. Cumprimentar o Donald Reis, que é o vice-presidente do CEPROLGS hoje, mas por todas as circunstâncias que já vi e já ouvi aqui hoje, é o verdadeiro coordenador do mês das TI. Portanto, Donald, parabéns por este trabalho. Cumprimentar o Rafael Birman Mariante, e dizer a vocês que, de fato, o tema
que nós temos a tratar aqui é um tema muito amplo, né? Principalmente pelo que nós estamos vendo no Brasil hoje. Eu ainda pensava agora de manhã, digo, olha, o que seria melhor abordar? Mas é tão amplo tudo que nós estamos vivendo no Brasil hoje que, de fato, eu vou tentar coordenar tudo isso conversando com vocês, porque, de fato, tenho na minha avaliação que a tecnologia da informação é fundamental neste momento no Brasil e nós vamos ver transformações a partir exatamente da tecnologia da informação. Eu não posso deixar de cumprimentar os meus queridos amigos da UAB, meus colegas que me acompanham nesse processo há uma longa data, e faço isso cumprimentando a todos os colegas advogados e advogadas, nas pessoas do meu querido Luiz Eduardo Amaro Pelizer, vice-presidente da UAB do Rio Grande do Sul, também justificando a ausência do presidente Ricardo Breyer, aqui hoje nosso amigo, irmão, mas Ricardo está com um problema de natureza familiar. Cumprimentar o meu sempre presidente da UAB do Rio Grande do Sul, este grande presidente que a Ordem teve e terá sempre na sua história, Marcelo Machado Bertolucci. Cumprimentar a minha querida, sempre defensora pública geral deste Estado, conselheira da UAB do Rio Grande do Sul, Fátima Zaque Apaludo. Cumprimentar o Josias dos Santos, nosso conselheiro seccional. E, em nome deles, na pessoa deles, estender um cumprimento a todos os nossos colegas advogados. Quero também, e aí por dever de justiça, e peço autorização de todos vocês, roubando um minutinho mais, mas eu preciso, por dever de justiça, como disse, cumprimentar os colegas do meu escritório de advocacia, né, que têm, sem dúvida nenhuma, segurado uma barra complicada ao longo deste período, até mesmo por algumas ausências minhas em Brasília, e faço isso na pessoa do Dr. Leonardo Lamacchia, do Dr. Rodrigo Dornelles e da doutora Márcia Somenzi, e estendo este cumprimento a todas as nossas coordenadoras do escritório que estão aqui hoje. Dizer a vocês que, ao longo dessa caminhada, e principalmente ao longo de 12 anos, fui e tive a honra de ser presidente da UAB do Rio Grande do Sul, durante 6 anos, 2 gestões, algumas coisas eu fui aprendendo neste caminho. E uma delas, que para mim é muito significativa, é que algumas coisas nós temos que ter em termos de senso, de equilíbrio na hora de falar. E, portanto, tem uma máxima que eu não tenho me afastado dela. Aprendi que, quando se fala em público, se procura falar alto. Isto a tecnologia resolveu através do microfone. Mas também aprendi que nós devemos procurar falar de forma clara para sermos compreendidos e pouco para sermos aplaudidos. Portanto, fiquem tranquilos, porque eu não vou tomar muito tempo das senhoras e dos senhores. Mas o que vivemos hoje no Brasil e este momento que temos, ele impõe, sem dúvida nenhuma, algumas reflexões. Mas antes delas, nós temos que registrar o dia de hoje, porque o dia de hoje é muito significativo para o Brasil. Hoje nós temos um aniversariante, ou uma aniversariante, dentre vários outros, mas um aniversariante muito importante no Brasil. Eu falo da Constituição Federal da República Federativa do Brasil, aquela que no seu artigo 1º, parágrafo único, diz que o poder emana do povo. Pois é a Constituição que faz 30 anos hoje e que está aniversariando. No momento que nós vemos tantos e tantos desafios no dia a dia, no momento que nós vemos tantas e tantas incompreensões, tantas e tantas divisões, extremismo para todos os lados, nós temos que lembrar a Constituição e o que ela significa. Mas quando se fala exatamente de democracia, da UAB e do papel da tecnologia, nós temos aqui uma conjugação de fatores muito interessantes e importantes. Porque a tecnologia hoje, se aplicada de forma correta, ela, sem dúvida nenhuma, ela nos trará muitos ganhos ao longo da história. Principalmente na nossa área. Se nós falarmos hoje, na minha área especificamente, no direito, na advocacia, a tecnologia
ela é hoje uma verdadeira transformação dentro do direito. Eu poderia também falar, e quero externar alguns pensamentos sobre isto, da importância do papel da tecnologia em outras áreas, como a segurança, como a saúde, como o combate à corrupção no setor público, mas quero inicialmente fazer e traçar um paralelo no que diz respeito ao direito especificamente. Nós temos hoje uma evolução na nossa área que se chama processo judicial eletrônico. O Brasil, diante de uma carga acentuada de volume de processos, nós temos hoje mais de 100 milhões de processos na justiça. Num determinado momento, se deu conta de que a capacidade instalada do Poder Judiciário já não dava mais conta da demanda. E, portanto, algumas cabeças pensantes desenvolveram o processo judicial eletrônico. Mas estas cabeças pensantes, em que pese muito bem intencionadas quando pensaram no processo judicial eletrônico, quando pensaram na tecnologia da informação para solucionar parte dos problemas que nós vivemos hoje, esqueceram de examinar um ponto antes do próprio processo judicial eletrônico, que é exatamente a infraestrutura, a capacidade instalada na área da tecnologia, não apenas na área do direito, não apenas na área do judiciário. Hoje nós temos quase 40% de municípios brasileiros que ainda não têm internet banda larga de qualidade. Isto é um fato. Quando dizemos isto no Rio Grande do Sul, isto pode parecer algo simples, mas quando nós vemos o Norte e o Nordeste, e eu digo aos senhores e às senhoras que eu tinha a realidade do Rio Grande do Sul, mas hoje eu tenho a realidade do Brasil, é algo preocupante. Porque quando se tem a tecnologia para facilitar a vida das pessoas, nós temos que ter a tecnologia com a estrutura posta à nossa disposição. Este é o primeiro grande gargalo, presidente Diogo, que nós temos que enfrentar neste momento. Ampliarmos, cobrarmos dos governos que efetivamente nós possamos ter tecnologia da informação aliada à infraestrutura à nossa disposição. É inadmissível que tenhamos hoje 39% dos lares brasileiros sem internet banda larga. É inadmissível o número que cresce quando nós vemos na questão rural que quase 70% das pessoas que estão na área rural não têm acesso à internet banda larga. Isto prejudica exatamente o crescimento de um setor importantíssimo e fundamental. Quando se falou no processo judicial eletrônico, e eu reitero isto, porque é um campo de trabalho magnífico, principalmente quando se está aqui no CEPROGS para falarmos sobre ele. É um campo de trabalho em ascensão, e ascensão real no âmbito do direito. Nós temos que falar também da infraestrutura, porque sem a infraestrutura nós não poderemos evoluir neste ponto. Quando falo nisto, quero lembrar também que a inteligência artificial hoje também já é uma realidade na minha área, na área do direito. Hoje nós temos o Supremo Tribunal Federal, que tem um robô chamado Victor, que vem o seu nome de um ex-ministro do Supremo Tribunal Federal, Victor Nunes Leal, e de um ex-advogado, e que está hoje já caminhando a passos largos, inclusive, para fazer exame de admissibilidade de recursos extraordinários no âmbito do STF. Eu não vou falar, e não se preocupem, eu não vou aqui usar termos técnicos do direito. Mas é isto, é a demonstração clara de que a inteligência artificial, ela veio sim, efetivamente, para produzir uma revolução na nossa área, na área do direito. E os advogados, muitas vezes, ficam assustados, apreensivos com este tema. Eu tenho recebido muitas e muitas demandas exatamente desta área, preocupados com o que a inteligência artificial poderá fazer com o direito. E eu tenho dito
que esta revolução ela tem que ser bem interpretada, bem recepcionada e bem trabalhada pela advocacia. Porque é a inteligência artificial, é a tecnologia da informação que facilitará o trabalho da advocacia e não o contrário. Nós temos que ver na inteligência artificial, na tecnologia, formas de liberar o homem de serviços que sejam eles burocráticos e de colocar, sim, a inteligência artificial a trabalho da própria atividade profissional de cada um de nós. E aqui dou um exemplo de algo que ainda não está formatado, não é uma realidade ainda, mas que mostra o quanto a Ordem dos Advogados do Brasil também está evoluindo neste tema. Presidente Diogo, nós estamos trabalhando no Conselho Federal da OAB na ideia de lançarmos também um robô do Conselho Federal, utilizando a inteligência artificial, para que o Conselho Federal da OAB, para que a OAB possa fornecer a advocacia brasileira de forma absolutamente desvinculada de qualquer contraprestação, e que tenha, assim, condições de oferecer à advocacia pesquisas jurisprudenciais e doutrinárias com base na inteligência artificial. Isto trará para os advogados um ganho de escala muito importante. Falo aqui para uma assistência que conhece muito bem esta matéria, mas para nós que somos do direito, para nós que não somos especialistas na área da tecnologia da informação, isto muitas vezes assusta. Quem se debruça um pouco mais sobre o tema, como eu tenho feito, acaba compreendendo exatamente qual é o papel que terá a inteligência artificial em processos como este. E, portanto, auxiliará em muito o nosso trabalho no dia a dia, porque isto nos trará uma maior qualidade, uma maior rapidez na elaboração dos trabalhos. Da mesma forma, presidente Diogo, nós poderíamos olhar, refletir e avaliar a inteligência artificial e a tecnologia da informação em outras áreas importantíssimas. Como foi dito aqui já, segurança, saúde, se nós aplicarmos inteligência artificial, se nós aplicarmos a tecnologia da informação, sem dúvida nenhuma, nós vamos evoluir. Vejam programas que nós temos no Brasil todo. Eu não vou falar especificamente deste ou daquele município, porque nós estamos num período eleitoral e tudo fica muito complicado. Mas nós temos hoje a utilização das tecnologias, da tecnologia da informação, exatamente na formação de aplicativos para facilitar consultas médicas em determinados segmentos. E que tem, sim, sido pelo município ou por municípios muito bem utilizado. Na área da segurança pública, e que eu quero abordar um pouquinho depois com os senhores também, mas na área da segurança pública, a inteligência é fundamental. É fundamental que nós tenhamos tecnologia na área da segurança pública no Brasil hoje. Se fala muito em combate à criminalidade, em combate à corrupção, e se fala pouco em inteligência, se fala pouco em tecnologia. Vamos aqui a um exemplo, o nosso estado mesmo. Nós temos quantos bairros ou quantas localidades do nosso estado hoje que têm câmeras ligadas a delegacias? Pouquíssimos, pouquíssimos. Isso é quase que inexistente. Vejam que o custo seria baixíssimo se nós tivéssemos hoje câmeras espalhadas por todo o município de Porto Alegre ou por todo o estado do Rio Grande do Sul, interligadas às áreas de segurança. Aonde nós tivéssemos, nas áreas de segurança, determinados núcleos que estariam ligados diretamente com isto. Sem dúvida nenhuma, o custo seria muito mais reduzido do que nós temos hoje na área de segurança pública e poderíamos ainda, com o que se vai gerar em função disso, termos um acréscimo na contratação de novos policiais para que pudessem fazer a segurança ostensiva na rua. São estes aspectos que nós temos que começar a desenvolver para que possamos ter, sim, a utilização da tecnologia a favor, efetivamente, do Estado. E muitas vezes as gestões públicas acabam sendo elas, de alguma forma, cooptadas por um corporativismo que não nos deixa evoluir em determinados temas como estes. E assim poderíamos falar sobre diversos outros pontos onde a tecnologia hoje ela está evoluindo e evoluindo muito rápida. Portanto, meu querido presidente Edgar,
o setor está em franco crescimento, em franco desenvolvimento e, sem dúvida nenhuma, estará desenvolvendo ao longo dos próximos tempos, meu querido Jaime, uma verdadeira transformação no olhar e no pensar, especialmente, e digo isso, na nossa área, na área do direito. Quero também fazer algumas ponderações, que elas são de natureza política, e eu imagino que todos os senhores e as senhoras devam esperar que eu fale um pouquinho sobre política, e não me sinto nem um pouco desconfortável para falar sobre política, porque, primeiro, estou aqui no meu estado, e aqui todos me conhecem e sabem que eu, desde o início da minha trajetória na UAB, sempre deixei muito pontuado, muito claro, que tinha eu como ideologia, e hoje até eu tenho que ter um pouco de cuidado quando uso esta frase, mas a frase é minha, e ela está registrada numa revista de ampla circulação em 2008, que eu disse que o meu partido é o Brasil, presidente Marcelo, e que a minha ideologia é a Constituição Federal. Enquanto dirigente da UAB, o nosso papel é este, o meu papel é este. Eu não posso deixar que paixões ideológicas ou partidárias se envolvam com a minha atuação enquanto presidente nacional da UAB. Porque isto não é papel da UAB. A UAB, sim, é, sem dúvida nenhuma, uma instituição importantíssima. Ela é muito mais do que uma entidade de classe ou do que um conselho profissional. A Ordem dos Advogados do Brasil, ela tem papel relevantíssimo na fiscalização do exercício profissional da advocacia no dia a dia, na defesa intransigente das prerrogativas profissionais dos advogados, mas ela tem um papel fundamental para o nosso país, porque ela tem como compromisso, isso está expresso numa lei federal, na Lei 8.906, no artigo 44, o compromisso com a defesa do Estado Democrático de Direito, com a defesa da Constituição Federal, com a defesa dos direitos humanos, com a defesa das instituições e de uma constante busca por uma maior igualdade social no país. Este é o papel desta instituição. E quando cheguei à presidência do Conselho Federal, nós temos uma instituição que completará este ano 88 anos. E o Rio Grande do Sul não tinha tido até então um presidente nacional da Ordem que fosse eleito pelo Rio Grande do Sul. Tivemos um grande presidente da UAB gaúcho, Raimundo Faoro, mas que fez toda a sua trajetória no Rio de Janeiro. Apenas nasceu no Rio Grande do Sul, mas fez toda a sua trajetória pelo Rio de Janeiro. Mas não imaginava eu, meus queridos amigos, que fosse ser guindado a este importante posto da nação, justamente num momento tão difícil como nós estamos vivendo no Brasil hoje. Eu não tinha a mínima ideia de que tudo isto que eu estou vivendo nestes quase 3 anos fosse eu experimentar de alguma maneira em algum momento da vida. Imaginem, os senhores e as senhoras, o que é a dificuldade hoje de exercer a presidência nacional da Ordem dos Advogados do Brasil num momento de tamanha turbulência como nós estamos vivendo. Ontem mesmo estava eu no Supremo Tribunal Federal, numa belíssima solenidade, onde discursei em nome da UAB, mas discursou também o presidente da República, o presidente do Supremo Tribunal Federal e a Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge. Imaginem que momentos como esse são momentos também que nos impõem algumas dificuldades, até mesmo de natureza pessoal. Porque muito do que eu tenho visto hoje eu não concordo, eu não aceito. As coisas, às vezes, em Brasília, elas são um pouquinho diferentes em termos até mesmo de pensamento, de ações, de estilos, né? Mas nós estamos vivendo um momento hoje que temos aí ex-deputados, ex-governadores, ministros, presos, condenados. Momento onde nós temos um ex-presidente da República condenado na cadeia. Esse é o momento que o Brasil está vivendo. E eu tenho que me comportar de forma independente. A Ordem tem que agir de maneira apartidária. Mas também tem que levar um recado à sociedade, porque a sociedade espera isto. Eu dizia agora há pouco
numa conversa informal que eu, nestes últimos anos, eu durmo todas as noites estressado e acordo todos os dias sobressaltado pelo que o Brasil tem nos oferecido. Mas tenho procurado, sim, agir com esta independência, mas sendo crítico. A UAB, desde o momento que cheguei lá, o primeiro ato que nós tivemos na instituição, o primeiro momento foi em fevereiro de 2016. Está longe. Nós já nem lembramos mais de certos movimentos que o Brasil passou. Lembram quem era o presidente da Câmara dos Deputados em fevereiro de 2016? Senhores e senhoras, lembram? Eduardo Cunha. Os senhores sabem quem é que foi ao Supremo Tribunal Federal pedir a sua cassação? A UAB. Foi o primeiro ato da nossa gestão. Eu assumi no dia 1 de fevereiro, no dia 2 de fevereiro, nós pautamos no plenário do Conselho Federal, eu pautei este tema para que o Conselho Federal da Ordem apreciasse a conveniência ou não de nós irmos ao Supremo pedirmos o afastamento e a cassação de Eduardo Cunha. Falar de Eduardo Cunha hoje é muito simples. Eduardo Cunha está preso. Mas naquele momento, Eduardo Cunha era o político mais poderoso do Brasil. E eu lembro bem. Algumas pessoas, alguns amigos, o presidente Marcelo Bertolucci sabe bem do que eu estou falando, porque é nosso conselheiro federal, alguns colegas nossos, conselheiros federais da UAB, que me procuravam no gabinete antes da sessão e me diziam: Lamáquia, tu tem certeza? Lamáquia, espera um pouquinho, Eduardo Cunha é muito forte, ele vai destruir a ordem, ele vai te destruir. Algumas coisas desta passagem eu não posso nem contar, ficarão guardadas comigo depois, do que aconteceu depois, das cobranças que eu recebi, mas o Conselho Federal da UAB foi uníssono, e nós fomos sim ao Supremo Tribunal Federal requerer o afastamento e a cassação de Eduardo Cunha. Eu não tinha nem ideia, meus amigos, de que tantas e tantas outras coisas tinham acontecido. Foquei em fatos que nós já tínhamos, mas vimos o quanto este homem fazia de mal para o Brasil. Hoje todos nós sabemos. Passei por diversas crises políticas ao longo destes praticamente 3 anos à frente da presidência nacional da UAB, 2 anos e 8 meses, 9 meses. Passamos pela crise envolvendo Delcídio do Amaral. Lembram aquele senador? Lembram que quando ele fez a delação estava ela sob segredo de justiça? Pois fomos nós, foi a Ordem dos Advogados do Brasil, que foi também ao Supremo Tribunal Federal, ao saudoso ministro Teori Zavascki, nosso amigo, requerer ao ministro Teori que o ministro Teori levantasse o sigilo sobre a delação de Delcídio do Amaral, para que a sociedade conhecesse. Fomos nós que requeremos o afastamento de Delcídio do Amaral do Senado Federal, como senador da República. Fatos que nós não imaginávamos, fatos que hoje são corriqueiros, lamentavelmente, na nossa República, mas que naquele momento não eram. Passamos por 2 pedidos de impeachment de presidentes da República. A Ordem dos Advogados do Brasil, reitero, tem 87 anos. Na sua história tinha até então pedido 1 impeachment de um presidente da República, Fernando Collor de Mello. Ao longo de todos esses anos, eu, em 1 ano e meio de gestão, tive que pedir 2 impeachments. Tive que protocolar 2 requerimentos de impeachment de presidente da República. Presidente Dilma Rousseff, que nós fomos à Câmara dos Deputados, muitos dos senhores e das senhoras devem lembrar, inclusive, as imagens lamentáveis da nossa chegada na Câmara dos Deputados, onde havia uma verdadeira corrente humana de pessoas que diziam que a UAB não entraria para entregar o impeachment da presidente na Câmara dos Deputados. E que nós dissemos, vamos entregar, sim, nós vivemos numa democracia. Passamos por um pedido de impeachment do atual presidente da República, Michel Temer, que lamentavelmente o pedido de impeachment foi travado na Câmara dos Deputados pelo atual presidente da Câmara, Rodrigo Maia, por questões políticas. Não foi processado na Câmara dos Deputados. Este é o Brasil que nós estamos vivendo. E este Brasil
nós recebemos ele por quê? Como? Da onde? Vamos fazer uma reflexão sobre isto. Por que nós chegamos neste patamar? E eu aqui estou cortando alguns fatos desta verdadeira linha do tempo, porque também não vou cansá-los, como disse no início. Fico nestes. Poderíamos falar sobre outros escândalos envolvendo o ex-presidente do Senado, Renan Calheiros, onde a OAB também foi muito incisiva, o ex-senador Aécio Neves e tantos outros casos. Mas por que nós chegamos neste momento? Por que o Brasil chegou nisto? O que aconteceu que nos fez chegar aqui? O voto que fez o Brasil que temos deve trazer o Brasil que queremos. Este dia, presidente Diogo, presidente Edgar, este dia que nós estamos vivendo aqui no CEPROGS hoje, no Mesa STI, é um dia muito significativo. Nós estamos às vésperas de mais uma eleição geral no Brasil. Mas eu digo que esta eleição é a mais importante desde a redemocratização do Brasil. Se nós hoje comemoramos os 30 anos da Constituição, segunda Constituição mais longeva desde o ano de 1891 da nossa República, segunda Constituição mais longeva, estamos hoje comemorando a democracia. Nós, no domingo, estaremos exercendo na plenitude o que diz a Constituição, que o poder emana do povo. E se nós chegamos aqui pelo voto, nós temos que olhar e fazermos uma reflexão sobre o nosso papel no ato de votar. Por isso a OAB, nacionalmente, mas esta campanha nós lançamos aqui no Rio Grande do Sul, lançou uma campanha pela consciência do voto. Voto consciente. Mas por isto, esta reflexão tem que ser feita por todos nós. Se nós vivemos o que vivemos hoje, não é do nada. Muito de responsabilidade que nós temos pelo processo político é nossa, por escolhas mal feitas que fizemos. Eduardo Cunha, estou eu falando dele novamente, Eduardo Cunha não chegou a presidente da Câmara dos Deputados ou a deputado federal do nada. Teve uma votação muito expressiva no Rio de Janeiro. Será que nós estamos exercendo com responsabilidade este poder dever no ato de votar? Sem dúvida não estamos. Nós temos que fazer uma meia-culpa neste processo como um todo. Dali não adianta nós reclamarmos da insegurança, nós reclamarmos das reformas que não andam. É claro que este Brasil precisa de uma reforma política, de uma reforma tributária, de um novo pacto federativo. A reforma política, porque nós sabemos que com este Congresso que aí está, ela não vai acontecer. E hoje o Leonardo ainda me lembrava. A grande reforma política, ela tem que partir de nós, cidadãos. Como? Pela vontade popular, pelo engajamento, pelas redes sociais, utilizando a tecnologia, como o Leonardo me dizia hoje. Nós precisamos também utilizar um outro instrumento extraordinário, que é a Lei de Iniciativa Popular, para fazermos sim as reformas que o Brasil precisa. A Lei de Iniciativa Popular, ela precisa, como ela própria disse, do povo. É nós que temos que nos engajar. Alguns podem estar pensando, mas o Lamarck está falando sobre coisas que é uma utopia. Não é. Eu vou dar exemplo, senhores. Leis de Iniciativa Popular. Uma lei conhecidíssima de todos. A lei da ficha limpa. Nós trabalhamos nisto. Nós coletamos assinaturas pelo Brasil. A OAB foi muito questionada, mas a lei foi afirmada e reafirmada, inclusive, na sua constitucionalidade no Supremo Tribunal Federal. A Lei 9840, contra a corrupção eleitoral e compra de votos, uma lei de iniciativa popular, foi a primeira, inclusive,
a partir desta Constituição, engajamento da sociedade, talento que tem que ser nosso do cidadão. Por que não podemos fazer isto? Por que não podemos evoluir? Por que não podemos questionar também no Supremo Tribunal Federal algumas leis que hoje viciam o processo eleitoral? A OAB fez isto, foi ao Supremo Tribunal Federal questionar uma lei que estava comprometendo a democracia no processo eleitoral. A lei que possibilitava o financiamento de empresas a candidatos e a políticos e a partidos. Também, num primeiro momento, isto foi muito questionado. Muitos questionaram a OAB. Mas por que a OAB não quer que as empresas possam financiar os partidos e os candidatos? A OAB quer financiamento público? Não. Me manifestei claramente contra este indecente fundo eleitoral que foi criado, de 1 bilhão e 700 milhões de reais. Que sabem os senhores o que vai fazer neste processo eleitoral? Os recursos desse indecente fundo eleitoral estão sendo distribuídos conforme as amizades, conforme as conveniências políticas, e não de forma isonômica, como deveria ser distribuído. A renovação na política vai ser muito pequena, lamentavelmente, também por conta disto, além de uma campanha de apenas 45 dias. Mas isto é um fato. Mas nós fomos questionar o financiamento empresarial, porque entendimos que no financiamento empresarial estava ali, sim, o germe efetivo da corrupção. O que vemos hoje com muita clareza, a partir de todas essas denúncias, a partir da própria Operação Lava Jato. Ficou demonstrado exatamente isto que aqui estou dizendo neste momento. Estávamos certos quando fomos ao Supremo questionar o financiamento das empresas. Vejam que esta relação espúria entre algumas empresas e alguns candidatos políticos expôs o país a tudo isto. Nós precisamos de campanhas que sejam mais baratas, que o candidato se comunique com o cidadão, com o eleitor, utilizando o quê? Utilizando a tecnologia da informação, utilizando as redes sociais, utilizando a internet. Vamos valorizar mais a ideia dos candidatos e menos o poder econômico que cada candidato tem. Aí sim nós vamos evoluir. Mas, como dizia, precisamos destas reformas para chegarmos também numa reforma política que pode ser feita, sim, a partir do engajamento de cada um de nós. Podemos trabalhar, e precisamos trabalhar, com uma reforma tributária. O Brasil precisa simplificar o número de tributos que temos hoje. Não é aceitável que tenhamos uma carga tributária deste tamanho. E a cada novo problema no governo, ou nos governos, melhor colocando, a solução é sempre uma: o bolso do cidadão. Faltou dinheiro na arrecadação? Vai no bolso do cidadão. O início do governo Dilma Rousseff, a tentativa foi recriação da CPMF. Fizemos um movimento nacional com as entidades empresariais, exatamente demonstrando que nós não aceitávamos mais qualquer ideia de aumento de carga tributária. Início do governo Temer, a mesma coisa novamente tivemos. Agora, na campanha eleitoral, se ouve falar novamente nisto. Não é possível que o Brasil não possa trabalhar mais com gestão, com qualidade, com capacidade efetiva de enfrentamento de tudo isto. Precisamos também de uma outra reforma, que vejo ela como importantíssima, ou com uma nova estruturação de um pacto federativo. O Brasil hoje vive um sistema absolutamente perverso, onde a União Federal arrecada quase 60% do bolo tributário, ficando o restante para municípios e Estado. Nós sabemos que um município que recebe 18% desta carga tributária não dá conta da demanda que lhe está sendo imposta. Sabemos que no município é que tem a verdadeira demanda por saúde, por segurança, por educação.
O Brasil precisa discutir, sim, um novo pacto tributário. Precisamos, como disse agora há pouco sobre segurança, e aqui quero retomar, precisamos de um olhar diferente na área da segurança pública. E eu vou abordar aqui um tema que precisa ser bem compreendido por todos. Às vezes, eu recebo questionamentos de pessoas que me dizem, quando nós nos manifestamos sobre a questão dos presídios, que me dizem, Lamáquia, mas tu está defendendo direitos humanos de presos? Meus amigos, minhas amigas, se nós não tivermos um olhar para o sistema prisional brasileiro, nós não vamos resolver a questão de segurança pública no Brasil. Nós todos queremos mais segurança. Nós todos queremos um enfrentamento real na área da segurança pública. Eu tenho 3 filhos. Tenho uma filha de 15, uma filha de 12 e um filho hoje com 11 meses. Dizem alguns que eu tinha pouca coisa para fazer na UAB, então resolvi fazer um filho em casa. Aliás, outros dizem, minha mulher vai me matar de novo, porque eu sei que isso vai chegar no ouvido dela. Outros disseram, mas como é que conseguiu fazer um filho se não para em casa? Eu digo, olha, quando eu vou em casa, eu tenho efetividade 100%. A sorte é que o molequinho de 11 meses saiu com a minha cara. Eu só posso fazer uma brincadeira dessas aqui no Rio Grande do Sul. Mas é fato, se nós não olharmos para a área da segurança pública e para os presídios, nós não vamos enfrentar. Explico a vocês. O sistema prisional brasileiro hoje está falido. Não se trata de defender apenas os direitos humanos dos presos, mas fundamentalmente defendermos os direitos humanos da sociedade que está fora dos presídios. Um direito que eu tenho, que é o direito da segurança. Se nós temos um presídio hoje que o Estado não controla, eu estive há poucos dias em Roraima, na penitenciária Monte Cristo. Penitenciária Monte Cristo em Roraima. Aliás, guardem esse nome porque aquilo lá é mais uma tragédia anunciada. Pois cheguei em Roraima, estava eu com a governadora do Estado e com a presidente do tribunal e eu disse a ela que eu gostaria de visitar a penitenciária Monte Cristo. A governadora chamou o secretário de segurança, o secretário de segurança olhou para mim e disse, não, presidente, o senhor não pode entrar lá. Eu digo, como não? Como é que eu não posso entrar? Não, não é que o senhor não possa entrar, é que nós não temos condições de assegurar a sua segurança para que o senhor possa entrar. Fátima, olha o que é a loucura. Eu digo, mas como? A penitenciária do Estado, os senhores não têm condições de entrar dentro da penitenciária? Não temos. Eu digo, não pode ser. Eu quero entrar. Ah, então nós vamos ver o BOPE, chamar o BOPE. Chegamos até a penitenciária. Quando chegamos, o BOPE olhou para mim e disse, o senhor não pode entrar. Senhores, pode parecer isto uma brincadeira, mas não é. Tanto que eu estou dizendo isto publicamente. Pode parecer uma brincadeira, mas não é. Como é que eu tive acesso à penitenciária? Com segurança? Porque eu insisti para entrar. E aí, quando eles me fizeram algumas ponderações, eu achei por bem não entrar. Tive acesso à penitenciária, presidente Marcelo, pelos muros, meu querido Pelizer, pela muralha. Nós fizemos toda a verificação da penitenciária pela muralha. Os senhores sabem como é que os presos estão lá dentro? Soltos. Soltos. Eles fazem o que querem dentro da muralha. Os senhores sabem como é que o Estado entrega para eles a comida? Eles abrem a porta central da penitenciária, tem um verdadeiro batalhão de fuzil, um verdadeiro batalhão armado, que ficam apontando as carabinas para os presos, abre a porta e empurra a alimentação, e os presos pegam e eles se dividem. O que eu quero dizer com isto? O Estado perdeu o controle sobre o sistema prisional. Os senhores podem estar pensando, oh, mas tudo bem, deixa os presos lá. Não é bem assim. É porque os presos lá dentro, como é que eles se organizam? Eles se organizam em facções criminosas. E o que acontece? O que isso tem a ver conosco? Tudo. Eles se organizam em facções criminosas. Aí quando nós colocamos um preso
de menor potencialidade ofensiva. Eu estou pegando aquele exemplo, como eu poderia pegar o exemplo da nossa, do nosso presídio central aqui e de tantos outros. Né? Que pese o presídio central não seja uma situação tão dramática quanto é essa que eu estou dizendo, também é isto, as facções estão dominando. Pega um preso de menor potencialidade ofensiva, coloca para dentro de uma penitenciária como esta. Um preso que vai ficar com uma restrição de liberdade por um ano, dois anos, seis meses, o que seja. Quando ele entra dentro de uma penitenciária, ele tem que escolher, para que ele possa sobreviver, qual será a facção do crime que ele vai prestar serviço. E por via de consequência, quando ele sair, ele virou um criminoso, aí de altíssima periculosidade, porque ele vai fazer tudo aquilo que a facção criminosa que ele estava vinculado lhe determinar. Então os presídios hoje são verdadeira mão de obra do crime. Os presídios hoje captam mão de obra para o crime. O que, que nós tínhamos que fazer? Para que não pareça apenas, ó, a Lamarca está falando um monte de coisa, mas não traz uma solução. Tem solução. A primeira é óbvia, é lógica, né? Nós temos que retomar o controle do sistema prisional. É inadmissível que o Estado não tenha controle sobre as pessoas que estão cumprindo uma pena. Isso é inadmissível, sob qualquer aspecto que se possa imaginar. Então, o que nós temos que fazer para retomarmos o controle? Nós temos que reduzir o tamanho das nossas penitenciárias. Nós temos que ter penitenciárias regionalizadas, menores, onde o Estado possa efetivamente cumprir o seu papel com relação aos presos que lá estão. E não termos mais as penitenciárias sendo, sim, o verdadeiro quartel-general do crime organizado. E pago por quem? Pago por nós. As penitenciárias brasileiras hoje viraram escritório do crime organizado. Isso é inaceitável sobre qualquer aspecto, mas se nós não enfrentarmos isto, e eu não vejo nenhum dos candidatos à presidência da República debater isto. É bem verdade que eu não assisti muito dos debates estaduais, mas pelo que sei também, os governadores, os candidatos ao governo do Estado não estão debatendo isto. Este é um dos temas mais sensíveis no processo eleitoral, que deveria estar sendo debatido. E assim vamos. Temos que falar um pouquinho também sobre um outro ponto que me parece fundamental neste processo como um todo, que é a utilização de recursos hoje, a partir desta decisão que tivemos do Supremo Tribunal Federal com relação à proibição de utilização de recursos de empresas, que é o Caixa 2 nas campanhas. E para isto também, quero aqui instá-los, conclamá-los, que sempre que verificarem num determinado candidato uma utilização que possa lhes parecer que ela está exagerada em termos de recursos, nós temos um aplicativo da Ordem dos Advogados do Brasil disponível para todos de combate à Caixa 2. O senhor pode fazer a denúncia, encaminhar à OAB, com foto, com vídeo, com áudio, e nós temos lá uma equipe que faz uma triagem desta denúncia e encaminha para os órgãos competentes para a devida apuração. São ações que têm uma interligação direta exatamente com tecnologia. É isto que nós precisamos neste momento. E daqui para frente será, sem dúvida nenhuma, muito mais forte. Também quero, mesmo que de uma forma mais rápida, eu já estou contando o tempo, porque não quero efetivamente me afastar muito daquilo que disse no início, mas tem um outro ponto que me parece que é central nisso que nós estamos vendo. Se discute muito na minha área hoje a justiça, por decisões que nós temos visto. Decisões que muitas vezes são contraditórias. Um magistrado decide de uma maneira, outro magistrado decide de outra. Amigos, senhoras, senhores, nós temos que ter uma visão. Justiça não é nem de esquerda, nem de direita. Justiça é nos termos da lei. E assim deve ser. Da mesma forma que nós temos que dizer que moral não tem ideologia, moral não tem lado, moral tem princípios. E é a partir disso que nós vamos ver, sim, uma transformação do nosso país e do nosso Brasil. Me encaminhando para o encerramento, presidente Diogo, eu quero mais uma vez agradecer a oportunidade de estar aqui hoje, de falar com todos os senhores e as senhoras, mas
principalmente num momento tão importante, presidente Edgar, porque domingo nós vamos exercer o papel real que um cidadão tem. O maior ato de cidadania, que é o ato de votar. Voto não tem preço, voto tem consequência. A consequência de uma escolha mal feita é exatamente esta crise ética e moral sem precedentes que nós estamos vendo no Brasil. Muito obrigado. Nossos agradecimentos desde já ao Dr. Cláudio Lamacchia por sua participação no Mesas TI. Ele permanece aqui no palco agora para receber uma lembrança das mãos do presidente Diogo Rossato pela sua participação. E depois nós vamos abrir um espaço para questionamentos. Eu acho que primeiro quero agradecer essa lembrança e acho que já vou abrir esse vinho agora para tomar um pouquinho, porque nem uma aguinha me deram aqui agora. Merece. Tá certo. Obrigado. Dr. Cláudio Lamacchia, nós vamos abrir então um espaço para questionamentos. Aqueles que tiverem formulado questões por escrito, por favor, nos encaminhem. Quem quiser fazer um questionamento por microfone, nós temos as nossas meninas aqui passando no auditório. É só levantar a mão que nós estaremos alcançando o microfone. Lembramos a todos que nós teremos, logo após esse espaço de questionamentos, uma bateria de sorteios. Então vamos de novo, então. Vamos lá, se ninguém vai se prontificar. Presidente, primeiramente, obrigado pelos... Pedindo uma aguinha. Isso aí, encaminhado. Obrigado pela... Praticamente uma aula nós tivemos aqui, é muito importante, tem alguns pontos que a gente, vamos dizer assim, nós, sociedade, temos que esclarecer. É claro que muitas vezes a gente que está vinculado a uma entidade representativa, a gente tem mais, vamos dizer assim, mais responsabilidade de promover algumas ações em prol, em nome da sociedade como um todo. Eu gostaria que tu elencasse talvez alguns pontos, alguma ação que o CEPROGS e as outras entidades que aqui estão representadas poderiam, de alguma forma, colaborar, seja com as ações da OAB, seja com ações, demandas da sociedade, o que, que nós podemos fazer? Claro que todas elas já fazem bastante como representatividade, como forma de representar as demandas da sociedade, mas nós, como representantes da sociedade, o que, que nós podemos fazer a mais para colaborar nesse processo de transformação e agregar mais valor e resultado efetivo para o nosso país? Excelente pergunta, presidente Diogo. Excelente pergunta, porque muitas vezes nós todos, né, isso não é uma questão do CEPROGS, das entidades, da OAB, enfim, todos nós hoje, isso tem se tornado quase que uma máxima na sociedade hoje, né? A gente vai para casa, nós assistimos televisão, assistimos os telejornais, reclamamos e pouco fazemos. Isso é uma verdade, e aí me incluo também, todos nós, né? Nós temos que sair dessa atividade passiva que temos, de alguma maneira, adotado ao longo desses últimos tempos e temos que ir e encampar, sim, determinados projetos. Nós temos que voltar a sermos os reais protagonistas da mudança. Esse protagonismo é nosso, da sociedade. Respondendo objetivamente, presidente, agora, nesse momento, nós temos dois pontos. O primeiro deles... Se todas as entidades que estão aqui, ou se todas as entidades hoje da sociedade civil se engajassem efetivamente nesse projeto, trazendo e chamando atenção para a importância do voto consciente no domingo, nós já estaríamos dando um grande passo. Porque disso aqui, e eu acredito nisso, meus senhores e minhas senhoras, nós estamos vivendo o que estamos vivendo no Brasil hoje por conta do voto. O voto, volto a repetir, o voto nos trouxe até aqui. O voto de domingo vai nos levar até um determinado ponto. Mas depende de cada um de nós. Então, esta é a primeira. Peço o engajamento de todos, porque é imediato isto.
A outra que nós também temos, está disponível, citei aqui, é o aplicativo contra o Caixa 2, porque nós teremos possivelmente um segundo turno e nós poderemos continuar trabalhando exatamente para coibir a utilização de recursos de forma indevida. Obrigado, presidente. Máquia, gostaria de fazer uma pergunta a respeito de um tema que é considerado bastante polêmico e é muito ligado à tecnologia da informação, que são as nossas urnas eletrônicas, que toda a sociedade comenta, contesta, não preciso discorrer sobre isso porque é muito polêmico. Como é que a OAB enxerga isso? Essa questão, acredito que já foi até demandada sobre isso. Presidente Edgar, eu fico com frio na espinha aqui para responder essa pergunta diante de uma assistência como essa, absolutamente preparada e especializada sobre o assunto. Mas, no Conselho Federal da OAB, nós temos uma equipe de tecnologia da informação também muito qualificada, muito estruturada essa área de tecnologia da informação no Conselho Federal. Imagine os senhores que nós temos mais de 1.100.000 advogados brasileiros hoje, 1.100.000 advogados, e temos diversas situações que nos impõem que tenhamos uma tecnologia muito apurada lá. A cada exame de ordem, por exemplo, nós temos um número de acessos nas nossas redes e na página do Conselho Federal muito significativo mesmo. E eu, por certo, num tema como este, não adianta eu me assessorar com a área jurídica. Eu fui me assessorar exatamente com a área de TI. E a nossa área de TI tem me afirmado com toda a clareza de que as urnas eletrônicas, elas são absolutamente seguras. Aliás, presidente Edgar, ainda nesta semana, foi nesta semana, às vezes eu tenho que pensar porque são tantas coisas, mas ainda nesta semana eu estive com a ministra Rosa, presidente do Tribunal Eleitoral, Tribunal Superior Eleitoral, assinando e lacrando os DVDs que têm o código-fonte do programa das urnas eletrônicas. E tive a oportunidade, inclusive, juntamente com ela, e isso até a mídia repercutiu, de entrar na sala-cofre do Tribunal Superior Eleitoral, onde guardam, onde depositam esse material. E a afirmação que eu tenho, seja do Tribunal Superior Eleitoral, seja também da própria área nossa de TI no Conselho Federal da Ordem, que as urnas eletrônicas, elas são absolutamente seguras. Porém, eu queria fazer mais uma colocação sobre isso, que é o seguinte: muito nós estamos vendo hoje sobre questionamento de urnas eletrônicas. O princípio da democracia, ele passa exatamente pela aceitação de resultados. Eu disse isso esses dias. Nós não podemos aceitar que, sem que haja uma efetiva comprovação de fraude num determinado processo eleitoral, se venha questioná-lo. O processo eleitoral, ele tem que ser liso, ele tem que ser puro e ele tem que ser aceito por todos, pelos vencedores e pelos derrotados. Isto é base. Agora, se nós tivermos eventualmente alguma comprovação de fraude, nós também temos que agir, e isso é um papel também que a OAB tem e fará. Agora, por outro lado, vamos imaginar o seguinte ponto em cima de tudo isso, dessa discussão que nós vemos hoje. Dos presidentes da República, ou dos candidatos à presidência da República, os 5 melhores colocados nas pesquisas, se não estou enganado, já disputaram e já ganharam eleições com esse sistema que aí está. Por via de consequência, nós colocarmos em xeque as urnas eletrônicas neste momento, me parece que não faz um bem para a democracia. Eu respeito profundamente opiniões diversas sobre isso, sei que tem muitas pessoas que têm dificuldade de aceitar o processo feito através das urnas eletrônicas, mas nesse momento nós temos que buscar menos questionamentos e olharmos mais para o futuro da nossa nação. Dr. Carlos Lamaca, gostaria de cumprimentá-lo pela sua explanação, dizer que eu concordo plenamente com o senhor com a falta de união de algumas entidades, de entidades representativas no Brasil, mas também eu gostaria de informá-lo que em Porto Alegre há uma exceção. Tem 32 entidades representativas, das quais inclui
algumas presentes aqui, como CEPROJ, ADPP, OAB, Sind Lojas Porto Alegre, Sinduscom, Sinda, FEComércio, várias entidades que têm feito um trabalho, fizeram um trabalho no qual não tiveram sucesso, que foi junto com o prefeito Nelson Marquezan, de querer aprovar um projeto que diminuísse o tamanho do município. Lamentavelmente, talvez pela despreparo dos vereadores que pensam na próxima eleição e não na cidade, nós não tivemos sucesso. Mas esse trabalho continua. Talvez os presentes aqui possam dizer que não se reflete na administração da cidade, mas que os resultados irão aparecer. Posso lhe dizer que algumas dessas entidades que comandam esse grupo tiveram reuniões, mais de 20 reuniões com o prefeito, que entraram madrugada dentro tentando aprovar alguns projetos e que havia, até entre as entidades, alguma dissidência, mas demonstrou claramente uma união das entidades e uma manifestação da sociedade civil organizada agir com o poder público. E está havendo também um trabalho junto com os dois candidatos melhores colocados no Rio Grande do Sul, tentando influenciar para que os desígnios do próximo governo use mais a iniciativa privada sem pensar na política. Isso é o que eu gostaria de colocar. Muito bom, e concordo integralmente, e é isso. O Rio Grande do Sul, nesse aspecto, ele é diferenciado. O Rio Grande do Sul, e eu lembro bem do período que fizemos algumas parcerias, eu me lembro bem do período que presidia o AB do Rio Grande do Sul aqui no Estado, durante 6 anos, nós fizemos o Agora Chega, onde nós reunimos todas as entidades da sociedade civil, e demos sim um resultado e fizemos a diferença naquele momento. Seja com relação às tentativas de aumento de impostos, seja a questão dos hospitais, lembro bem daqueles 3 hospitais fechados aqui em Porto Alegre e na região metropolitana, que todo esse engajamento trouxe a reabertura dos hospitais, e o nosso processo Agora Chega contra a corrupção, que saímos às ruas, nem se falava ainda nos movimentos de 2013, nós já tínhamos ido às ruas, num primeiro momento com um grupo pequeno, depois com um grupo mais expressivo, exatamente por força da sociedade civil organizada. Agora, a nossa realidade, aqui eu vou ser um pouquinho bairrista, a nossa realidade no Rio Grande do Sul é um pouco diferente da realidade de vários outros estados brasileiros. Em alguns outros locais, nós não vemos engajamento da sociedade civil organizada. E eu acredito que a solução, ou parte da solução dos nossos problemas, ela se dá por falta exatamente de organização da sociedade civil organizada. Vou aqui me estender um minutinho a mais, mas aproveitando o gancho. E aqui eu não vou falar sobre candidato, entendam os senhores, mais uma vez dizendo isso, meu papel não é trabalhar com candidaturas ou com ideologias, mas é com conceito. Seja o candidato que venha a assumir a presidência da República, e aliás faço um pequeno parêntese, nós estamos falando muito sobre candidatos à presidência da República, os senhores e as senhoras já sabem quem vão votar para deputado estadual? Já pesquisaram? Já pesquisaram? Os senhores e as senhoras já sabem quem vão votar para senador na primeira vaga, na segunda vaga? Já sabem quem vão votar para governador? Porque nós não podemos ficar apenas restritos aos candidatos à presidência da República. E outra, aproveitando o gancho aqui, há um movimento que defende hoje voto nulo e voto branco. Respeitosamente, eu quero dizer a todos os senhores e a todas as senhoras que isto é um desserviço para a nossa democracia. Nós não podemos perder esta oportunidade. Por pior que possam ser os candidatos, nós temos que escolher aquele que seja o que mais possa se identificar com a perspectiva de sonho que nós temos. E aí volto para aquilo que eu iria dizer. Seja quem for o candidato que venha assumir a presidência da República, se a sociedade civil organizada estiver efetivamente presente neste debate, eu tenho certeza que o próximo presidente da República não vai constituir um ministério de notórios, notórios investigados, sendo bem claro, e sim um ministério de notáveis,
O Brasil precisa hoje ser governado por pessoas que sejam técnicos das respectivas áreas. Se o próximo presidente da República, seja ele quem for, tiver esta visão, eu tenho muita esperança no Brasil. Nós vamos à última questão com o Antônio Ramos. Aqui é Antônio Ramos, da Prosegue, doutor Lamarca. Eu gostaria de saber a opinião do senhor sobre uma questão que eu acho bastante importante também, que é o futuro do país, ele passa por uma revisão não só de reformas as mais diversas, mas também uma revisão sobre o papel do Estado e o poder público, e principalmente a concepção do que é montar um Estado. Hoje, uma dificuldade muito grande, a gente tem uma legislação muito específica sobre parceria público-privada, mas o conceito de ter a parceria entre o Estado e as empresas, ele ainda está muito lento no Brasil. Ele também não envolve a questão se isso é de direita ou de esquerda, porque isso é uma questão de uma prática que em outros países avançou muito. Na sua opinião, por que a parceria público-privada no Brasil não avança, a não ser envolvida em alguns segmentos, como infraestrutura, aeroportos, mas naquilo que envolve outras atividades, a gente tem uma dificuldade muito grande, tanto dos governantes como dos empresários, de achar que um caminho possível para poder repensar o Estado e o poder público é avançar no que seria uma parceria público-privada. Eu gostaria de ouvir a sua opinião sobre isso, porque isso é uma questão bem delicada. Excelente pergunta. Eu, de uma forma muito objetiva, como eu sempre faço tudo na minha vida, de uma maneira muito clara, eu sou absolutamente favorável às parcerias públicas-privadas, eu acho que é isso, o Estado tem que reduzir o seu tamanho, sou muito claro também com relação a isso, eu não tenho dificuldade. Acho que o Estado tem que reduzir o seu tamanho, o Estado tem que ser mais eficiente. Agora, o que acontece hoje, o que nós estamos vendo, que isso não ocorre, por quê? Porque nós sabemos que tem toda uma cadeia de corrupção no entorno disso. Interessa mais, e eu não estou falando o Estado do Rio Grande do Sul, estou falando o ente estatal, né? Tudo isso que nós estamos vendo no Brasil hoje. Muitas vezes interessa que o Estado seja grande, porque a corrente da corrupção ela continua drenando os recursos públicos para o ralo que nós sabemos qual é. Então, eu sou francamente favorável, acho que essa seria, e é sem dúvida nenhuma, um dos grandes temas que devem ser enfrentados. Lamentavelmente, eu pergunto aos senhores, Antônio, tem escutado isso nos debates? Nada. A pobreza, isso digo bem aberto também para vocês, a pobreza dos debates presidenciais, especialmente porque é o que eu tive que acompanhar mesmo, é algo lamentável no Brasil. A pobreza dos debates presidenciais, dos candidatos à presidência da República, é algo lamentável. Agora, volto a dizer, é muito fácil a gente só criticar. Acho, aliás, não acho, tenho certeza, que a culpa, grande parte disto, a culpa é nossa, porque nós temos nos omitindo francamente no ato de votar, ao longo dessa história toda. Ok? Vamos almoçar agora? Então, muito obrigado a todos os senhores e a todas as senhoras. Desculpem o tempo que tomei. Obrigado. Muito obrigado ao Dr. Cláudio Lamacchia por sua participação aqui no Mesas TI. Nós informamos a todos que a pesquisa de satisfação será enviada por e-mail via software SurveyMonkey. Contamos com a participação de todos para que possamos estar sempre melhorando os nossos eventos e oferecendo conteúdo que agregue valor às suas empresas. Antes de realizarmos os nossos sorteios, alguns avisos importantes. Lembramos que no dia 23 de novembro nós teremos a última edição do Mesas TI de 2018 com uma novidade. O evento será realizado em parceria com a ADVB Rio Grande do Sul, na sede da entidade, Avenida Edvaldo Pereira Paiva, número 1000, dentro da programação do FT18, Festival da Transformação. O FT18 ocorrerá nos dias 24 e 25 de novembro, na sede da ESPM Sul, e promete organizar e indexar as iniciativas e conteúdos do nosso mercado. Mais de 3 mil pessoas entre empresas, profissionais freelancers, acadêmicos, estudantes, ecossistema de economia criativa, startups de segmentos e organizações diversas discutirão a transformação em Porto Alegre numa plataforma criativa da cultura da inovação.
com mais de 450 atividades nas áreas de inovação, tecnologia, marketing e empreendedorismo, o festival contará com palestras, workshops e shows, além de muitas atrações simultâneas como food park, exposição de artes, rodadas de negócios, feiras de startups, games, experiências sensoriais e muito mais. Em breve nós estaremos divulgando mais informações sobre o evento. Lembramos ainda que no dia 6 de dezembro realizaremos a confraternização de final de ano do CEPROGS. Em breve também estaremos passando mais informações. Divulgue sua marca, seja um patrocinador do Mesas TI, saiba como através do e-mail comunicacau@ceprogs.org.br. Agradecemos mais uma vez aos nossos patrocinadores, patrocínio Gold, DBC Company e Tio Cloud, patrocínio Silver, Dinamize e RCA Digital, patrocínio Bronze, Dinâmica Consultoria, Gruppen, Inteligência de Negócios, Positivo e TEDEC. E o apoio da ADVB Rio Grande do Sul e Postmetria. Também agradecemos o apoio da ACK Marketing Digital, empresa parceira do CEPROGS, na realização do Mesas TI. E agora então nós vamos à nossa bateria de sorteios que vai encerrar este nosso Mesas TI de hoje. Nós convidamos inicialmente Edgar Serrano e Lisandro Jacobos, da empresa DBC Company, um dos nossos patrocinadores, para sortear uma cesta de vinhos entre os participantes. Vamos ver quem será o ganhador ou a ganhadora. O Edgar ou o Lisandro sorteia? Lisandro Lê, então, vamos lá. Ângelo Castilha, SLC. Parabéns ao Ângelo Castilha. Muito obrigado à DBC Company pelo sorteio dessa sexta. Obrigado a Edgar Serrano e Lisandro Jacobos. E nós convidamos agora Gabriel Goltz, da empresa Tio Cloud, um dos nossos patrocinadores, que presenteará o nosso público com uma experiência positiva. Um jantar romântico para um casal apaixonado no restaurante Copipi. Afinal, são as boas experiências que guardamos na memória para o resto da vida. Então vamos a esse sorteio. Tatiane Lilian dos Santos Cabeice. Tatiane? Aqui a Tatiane, parabéns. Muito obrigado a Tio Cláudio, obrigado Gabriel Golds. Nós convidamos agora aqui ao palco Ismar Oliveira Pereira da Cunha, gerente regional corporativo da Positivo, um dos nossos patrocinadores, para o sorteio de um voucher para a compra de produtos Positivo. O sorteado ou a sorteada escolhe no site os produtos. Nilson Cier. Parabéns, Nilson. Muito obrigado a Positivo, obrigado Ismar Oliveira Pereira da Cunha. E nós convidamos agora ao palco Rafael Biderman Mariante, presidente da ADVB Rio Grande do Sul. A ADVB vai nos sortear 5 pares de ingressos para o FT18, Festival da Transformação, que ocorrerá nos dias 24 e 25 de novembro na ESPM Sul, em Porto Alegre. Então vamos ao sorteio do primeiro par de ingressos.
Fábio Guidini. Fábio Guidini, da Elo Sistemas Eletrônicos. Fábio, já não foi? Já foi? Vamos novamente. Lembrando, só vale para os que estiverem presentes. Ricardo Salberg, do Hospital Mãe de Deus. Parabéns, Ricardo. Nosso próximo sorteado, agora com um par de ingressos para o FT18, Festival da Transformação, é Gisele Oliveira. Gisele Oliveira, da Engenho Informática. Já foi também? Então vamos sortear novamente. Esse aqui também recebe já na outra. Pela outra entidade também, mas foi sorteado agora? Já foi? Já foi também. Era o Paulo Cruz do Cindy Lojas. Marcos Joaquim de Freitas, do Detran. Marcos, está ali o Marcos, parabéns. Um par de ingressos para o FT18, Festival da Transformação. Tirar foto. Mais um par de ingressos para o Festival da Transformação 2018. É Luiz Eduardo Disconce. Luiz Eduardo Disconce? Já foi? Sortear novamente. Josias Santos. Josias Santos, está aqui, parabéns, Josias. Vamos a mais um par de ingressos para o FT18. Vamos ver quem será o ganhador ou a ganhadora. É... Eu sempre chamo ele de o maior presidente e o maior colorado da nossa turma. Já foi? Renato Turki? Já foi. Então vamos sortear novamente. José Carlos Martins, da Conecto. José Carlos Martins, está aqui, parabéns. Vamos agora ao último par de ingressos, então, oferecido pela ADVBRS para o FT18, Festival da Transformação. E quem ganhou é Maria Luísa Falsarella Malvese. Parabéns, Maria Luísa. Do Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Muito obrigado a Rafael Biderman Mariante, presidente da ADVB, por sua participação. Nossos agradecimentos às empresas DBC Company, Tio Cloud Positivo e à ADVBRS por suas participações. E assim nós encerramos mais um Mesa TI. Obrigado a todos pela presença e tenham um bom dia.